Pessoal, hoje a minha receitinha vai ser um bolo de milho. É isso aí, gente. Assim vai preparar um bolinho de milho pra gente, né? Só, já tá aqui descascado, né, filho? Tirado o cabelinho dele. Deixa eu virar pra cá, né, Silvio? Um pouquinho mais a claridão, né? Tá claro? Isso aqui tá melhor. Dá pra ver melhor. Aí aqui eu vou tirar o caroço dele, né, filho? Cortar com a faca, né? Cortar. Isso. Passar no liquidificador. Isso. Aí vou preparar ali que eu tenho ovos. Aqui o leite, né? Isso. Traz pra cá os ingredientes. A margarina e um pouco ralado. Aí quando eu cortar tudo, aí eu mostro pra vocês. É isso aí. Tem a canela também, né? É. Creme de Aí, leite. pessoal, você não sabe quem tá ali no banco sentado. Quem pegou a carona comigo aqui, gente? Só que peguei uma chuvada hoje, hein, Willa? Vamos, a gente ficou casado, tá ali? Ainda vamos pro sítio daqui a pouco, né? Deus quiser, daqui a pouco nós chega lá. É isso aí. O Silvio vai preparar. Tá Joãozinho hoje, né? Aniversário de pai, é. 86 anos, né? 86 anos, né? É. Será que não chega, velho? Chega sim. Chega. Pai chega ou não chega também. Será que não chega? É isso aí, pai. Inclusive a Silvia vai fazer até um bolinho pra gente levar pra lá mais tarde, um bolinho de milho, né? Boa. É isso aí. Né, Silvia? É isso. Um bolinho de milho. Fazer também uma canjiquinha pra gente, né? Isso. Isso aí, a Silvia vai preparando e vai mostrando, né? Isso, é. É isso aí, a gente vai dar um pinote no sítio, eu e o Willa, que ainda vou matar um galo lá, que é o presente de meu pai, vai ser um galo, né? Galo não, uma galinha, como você chama aí, uma caipira, galinha caipira, né? É bom, né? Ela dá uns 15 quilos o galo. Do meu tamanho, se for menor é pouco. bom, É isso né? aí, gente, vamos descer lá pro sítio e a Silvia vai fazer a receita dela e mostrar pra vocês, né, Silvia? Isso mesmo, é. Pessoal, eu cortei meu milho. Tá cortadinho aqui. Aí agora eu vou bater 3 ovos, uma xícara de óleo, uma de açúcar. Pra ficar aquele verdadeiro bolo gostoso de milho verde, né? Com gostinho de roça. Vai ficar uma maravilha esse bolo. Aí eu vou bater tudo. Quando eu bater, eu volto mostrando pra vocês colocando o milho, tá? Aí agora eu vou pôr o milho. Ó. Uns pouquinho. Colocar pra bater. Aqui eu tenho 5 xícaras de milho. Não vou colocar tudo, pode não ficar muito pesado. Depois eu mostro pra vocês de novo. Vou bater aquele logo, que tá aqui dentro. Depois eu volto de novo pra vocês batendo o resto que ficou. Então, pessoal, eu vou colocar o restante do milho que sobrou. Eu vou pegar aqui, destampar. E vou colocar o milho. Eu tô sozinha, é ruim pra pessoa colocar as coisas, né? Mas é assim mesmo. Aí eu coloquei todo o milho. Aí agora eu vou continuar batendo. Então, pessoal, como eu já bati o açúcar, o óleo e os ovos e o milho, agora eu vou colocar uma xícara de flocão de milho e meia xícara de leite. Ó aqui. Uma xícara de flocão de milho e meia de leite.
Aí eu vou colocar para bater de novo. E aqui já tem a forma untada com óleo. Eu coloquei óleo e um pouco do flocão de milho. E é isso aí. Agora eu vou colocar de volta para bater e vou acender meu forno. E também, pessoal, um saquinho de coco ralado. E uma colherzinha de sopa de fermento. Aí eu vou continuar batendo de novo. Meu forno tá aquecendo. Então, pessoal, eu já bati, ó, com essa belezura, essa delícia. Aí agora eu vou colocar na forma. Aqui, ó. Colocar na forma. Aí aqui eu vou colocar no forno. Aqui, pessoal, já coloquei a massa dentro da forma. Aí agora eu vou levar pro forno. Aí quando tiver pronto, eu volto mostrando pra vocês como foi que ficou. E falando quantos minutos ficou no forno. Tá, pessoal? E é isso aí, ó. A belezura que tá isso aqui. Uma delícia. Fácil de fazer, rápido. Não tem assim, não suja muito, que é só bater tudo de uma vez, né? O milho, o leite, o açúcar, o óleo e os 3 ovos. Fácil de fazer mesmo. Coco ralado e o fermento. Se vocês quiserem colocar creme de leite, coloca, só que eu não quis não, pra ficar aquele saborzinho da roça, né? Que é muito gostoso. Aquela maravilha de bolo de milho. E é isso aí. Aí depois eu volto mostrando pra vocês como foi que ficou. Tá, pessoal? Vamos lá colocar no forno. Meu bolinho já ficou pronto, meu bolinho de milho. A Riquelme acabou de chegar porque eu tava fazendo sozinha, né? Mas com fé em Deus deu certo. Olha, minha gente, que ficou bonito. Uma beleza. Tudo de bom, tá? Show de bola, que nem diz meu cunhado. E o cheiro que tá cheiroso, né? Cheiroso, um cheirinho de milho verde, né, Riquelme? Isso. Então, pessoal, eu vou tirar ele daqui, vou desenformar ele, vou colocar na forminha de bolo, né, Riquelme? Aham. Pra ficar aquela belezura. Pessoal, eu vou passar A a faca. faca ao redor. Ó, mas ele tá soltinho, ó. Que é pra ajudar a desenformar, né? Que beleza. Tá soltinho mesmo, Tá, né? soltinho, ó. Aí eu tô passando aqui a faca, né? Uhum. Se tiver alguma coisinha grudada, já desgruda. Ó. Com cuidado, uma hora não bagunçar ele, que tá uma belezinha. Muito bonito. Pessoal, eu tô de parabéns, não tô? Uma verdadeira delícia agora, ó. A gente vai mostrar desenformando. Vou colocar essa bandejinha aqui, que é de uma Da boleira. boleira que eu tenho. Eita, a mágica. Tcharam, vamos ver lá, vamos ver como ficou, pessoal. A hora é agora. A hora da verdade. Ficou bonito mesmo. Que belezura. Olha. Uma delícia. Olha, pessoal, essas coisinhas branquinhas foi a fuba frocão que eu botei. Flocão. Sim, é. Eu No botei caso, na a senhora forma. não usou farinha de trigo, não, Não, foi? não. É porque, minha gente, eu não tava em casa, aí eu não assisti, não sei como é que tá o vídeo, né? Isso, mas deu, do jeito que eu tava pensando, deu certo, olha. Fofinho. Que beleza. Uma belezura com um cafezinho quente. A chuvinha que tá. Tá chovendo, deixa eu mostrar. É que vai estar escuro, não sei se vai dar. Olha, minha gente, o dia todinho assim hoje. Chovendo. De tarde não deu uma trégua. Sim, pessoal. E
Lembrando a vocês que esse a gente vai partir, que o outro, você me desculpe, que o outro a gente esqueceu de partir. Não Que foi a torta, foi. Mas esse aqui a gente vai partir, ó. Pra vocês verem como ficou por dentro. Aqui na mesa. Nossa. Deixa eu pegar um pratinho, né, Ricardo? Pegue. Ficou bonita mesmo, mãe. Ver como foi que ficou. O bolo de milho da Silvia. Pega aqui. Olha, pessoal, eu nunca usei a minha Espátula. Vai inaugurar hoje. Vou inaugurar com meu bolinho de milho. Tá vendo pra tu ter um dia? É verdade. Pessoal, tá me dando água na boca. Isso é João Neto atrás. É mesmo. Olha. Ele, mãe, eu quero. Ó o cheirinho. Tá quentinho ainda, Tá né? quentinho. Olha. Nossa. A belezinha que tá aqui, pessoal. Tá bonito, viu? Olha por dentro. Maciozinho. Ó. Fofinho. Nossa senhora, tá muito bom, Riquelme. Experimentar um pedacinho. Só que tá pegando fogo. Tem que esfriar. Agora com a faca não vai não, pegar um garfo. Tá bom? Pessoal, não foi porque eu fiz não, mas tá ó. Uma verdadeira delícia. Muito bom. Pessoal, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês gostem, que vocês vão gostar, vão amar. E façam essa belezura na casa de vocês, que é uma verdadeira delícia para vocês lanchassem à tarde com um cafezinho quente. Nossa, é muito bom. Então fiquem todos com Deus, que Deus abençoe. Quem estiver chegando, se inscreva. Aperta, dê aquele like, joinha, né, Ricardo? é. E que Deus abençoe, fiquem todos com Deus. Tchau! Tchau.